senhores pais, mães, familiares e demais convidados. Boa noite. É com muita honra e alegria que a Escola Municipal Marília de Dirceu acolhe todos nesta solenidade. Se hoje estamos aqui, vivendo este momento com saúde e paz, é porque conseguimos vencer diversos obstáculos que nos desafiaram. Hoje, comemoraremos a conclusão de mais uma etapa na educação de nossos alunos e, como sempre reafirmamos, nada teria sido possível sem esse grande vínculo que foi estabelecido entre família e escola. Devido à pandemia, nos moldamos e reestruturamos as nossas interações para que pudéssemos garantir o direito à educação de cada estudante. Então, com muito carinho e orgulho, registramos aqui os formandos do 5º ano da Escola Marília de Dirceu. Aos alunos da professora Irani, Ana Laura Neves, Ana Laura Martins, Arthur Franz, Arthur Gonzaga, Bernardo, Davi, Emily, João Vitor, Joaquim Santana, Lauane, Luiz Gustavo, Maria Estela, Maria Vitória, Marlene, Max, Miguel, Nicolas, Raíssa, Juan, Sofia, Theo, Vitor Eduardo, Vitor Daniel, Wagner e Yasmin. Aos alunos da professora Joana, Ana Cláudia, Ana Valéria, Ariane, Bernardo, Clara, Gabriel, Gabriela, Giovana, Gustavo, João Carlos, João Francisco, João Pedro, José Luiz, Cauã Leandro, Cauã Miguel, Letícia, Maria Gabriele, Miguel, Pablo Luiz, Paola, Paulo Henrique, Schumacher, Stephanie e Yuri. Para compor a mesa desta cerimônia, quero convidar o secretário de Educação, Ricardo,
o superintendente Valdo, a diretora Marisa, a vice-diretora Nancy, a orientadora Franny, a professora Irani, a professora Joana, e a professora Celina. Com a mesa composta e todos aqui representados, vamos prosseguir e, de pé, cantaremos o hino nacional. Pátria amada, dos filhos deste sol, das mães, gentil, pátria amada, Brasil.
Ouviremos neste momento o hino municipal de Tiradentes, gravado pela oficina de teatro Entrevista, letra de Paulo Terra e música de Ademar Campos. A vida é feita de coisas pequenas e simples. São pequenos detalhes que fazem a diferença. A simplicidade está em doar sem esperar algo em troca. Está no sorriso sincero que diz tudo. Está naquele bom dia com alegria. Está no desejo da alma, aquele desejo que nasce lá do fundo. A simplicidade da vida está em ser. E podemos ser o que quisermos. Ser é difícil, mas quando conseguimos ser, aí passaremos a ter tudo o que é essencial para a nossa felicidade. A simplicidade da vida está em sermos, dia após dia, pessoas melhores. Teremos agora as palavras das oradoras Raíssa, aluna da professora Irani, e Letícia, da professora Joana. Em seguida, os agradecimentos das famílias. Agradecimento às professoras, supervisão, orientação e direção. Agradecemos às professoras que, no decorrer de nossa caminhada escolar até o quinto ano, trabalharam com entusiasmo e dedicação para que pudéssemos estar aqui hoje nos formando. Passamos juntos um momento de alegria e também de tristeza, compartilhando uns com os outros nossa experiência de vida adquirida em nosso dia a dia. A diretora Marisa, vice-diretora Nancy, orientadora Franir e supervisor Lourenço, pelo total apoio dado para que todos pudessem realizar o trabalho pedagógico da escola com alegria e dedicação. As auxiliares, que sempre fizeram de tudo para que pudéssemos estudar em um ambiente agradável. Obrigada por tudo. Agradecimento aos pais. Temos eternos agradecimentos aos nossos pais, mães e responsáveis,
pelo carinho, apoio e compreensão que tiveram conosco no decorrer desse período escolar, que muitas vezes lutaram com dificuldades para poderem suprir nossas necessidades, sempre estando ao nosso lado, dando apoio, conselhos e nos incentivando sempre. Desculpem-nos pela incompreensão de nossa parte em alguns momentos, talvez por pouca maturidade, para compreendermos certas coisas que só os adultos compreendem, mas sabemos que vocês, como nossos orientadores, nos ensinarão com paciência o verdadeiro valor da vida. Amamos vocês e obrigada por existirem em nossas vidas. Agradecimento aos amigos. Amigos, hoje estamos aqui concluindo mais uma etapa de nossa jornada escolar. Ainda há muito que caminharmos, mas com fé e coragem chegaremos longe. Nossa amizade cresceu muito nesses anos. Convivemos com alguns desde o pré e conhecemos novos amigos no passar dos anos. Rimos muito, mas também houve algumas diferenças que nos fizeram amadurecer mais. Compartilhamos conhecimento e com isso criamos laços de amizade que jamais será desfeito, mesmo se não continuarmos juntos nos próximos anos. E para os que continuarem, esperamos que a amizade seja eterna. Obrigada, queridos amigos. Bom dia, pessoal do Marília de Dirceu. Eu venho aqui agradecer, né, a dedicação, a paciência, né? Quero agradecer a diretoria, quero agradecer especialmente a Joana por toda a dedicação, paciência, compreensão que ela teve com as crianças, né? E desejo a todos um Feliz Natal e um próspero Ano Novo. Que o Menino Jesus abençoe a todos vocês. Obrigada a todos e especialmente a tia Joana. Feliz Natal a todos. Professor Irani, grupo escolar, o nosso carinho e gratidão a vocês, que além de transmitir seus conhecimentos e sua experiência, souberam nos apoiar em dificuldades. Gostaria de deixar aqui também meu agradecimento e o meu carinho a cada um de vocês. Quero agradecer pelo esforço e dedicação que colocaram diariamente no trabalho executado. Obrigada, equipe. Vocês são a prova de que o sucesso alcança através de talento, determinação e trabalho duro. Muito obrigado. Fica a nossa gratidão e o nosso carinho, meu e do Davi, para cada um, nesse tempo todo que ele esteve aí com vocês. Gratidão. Boas festas. Oi, tia Rani, tudo bem? Eu queria te agradecer e as outras professoras, diretoras, vice-diretoras, por tudo que vocês fizeram aí por mim. Um beijo. Também quero agradecer a todos vocês e seja um Feliz Natal e um próximo Ano Novo. Deus que abençoe a todas. Oi, tudo bem? Eu sou o Max e eu queria agradecer a todos vocês, a minha professora, o resto das professoras, a minha turma, a diretora, a supervisora e a todos que trabalham nessa escola. Obrigado por sempre fazerem parte da minha vida enquanto estudei no Marília. Obrigado por sempre me ajudarem em tudo que eu precisei. Tivemos bocados de momentos bons e bocados de momentos ruins. Mas enquanto eu estudei no Marília, eu adorei ver vocês, passando o tempo com vocês. Estou feliz, mas ao mesmo tempo estou um pouco triste, pois vou deixar vocês. Mas espero ver vocês de novo, mais em breve. Obrigado. Tomara que essa quarentena acabe e que a gente possa voltar tudo ao normal e a gente se ver de novo. Tchau. Oi, gente. Tudo bem? Eu espero que sim. Novamente, chegamos no fim do ano, mas não estudaremos da Marília de Dirceu ano que vem e talvez não estaremos todos juntos. Mas eu queria dizer que esse e todos os outros anos foi muito legal estudar com vocês, mesmo que esse ano passado foram virtuais. Até ano que vem, Feliz Natal! Agora, com a palavra, o secretário de Educação, Ricardo. Olá, crianças do 5º ano da Escola Marília de Dirceu. Hoje é uma alegria muito grande estar aqui falando com vocês desse momento único e esperado na vida de vocês. Momento esse em que vocês escolheram para poder formar, para poder ser pessoas diferentes. Que Deus abençoe a vida de vocês, que vocês continuem sendo assim, mesmo em meio à pandemia, a tantos obstáculos, vocês venceram. E não podia deixar de agradecer hoje a diretora, a vice-diretora da escola, que se empenharam
e todos os professores que acompanharam vocês bravamente durante essa pandemia para que vocês chegassem até aqui. Boa sorte e que vocês tenham um futuro brilhante. Um grande abraço e com muito carinho. Com a palavra, o superintendente Valdo. Boa noite a todos. Primeiramente, eu quero parabenizar os pais pela dedicação e parceria. Eu sei das dificuldades que vocês enfrentaram nesse momento de pandemia, onde vocês tiveram que readaptar, reinventaram-se para poder ajudar seus filhos nas tarefas escolares. Quero parabenizar também a todos os professores, supervisores e direção da Escola Municipal Marília de Recife. Vocês foram desafiados, mas venceram todos os obstáculos, quebraram paradigmas e seguiram em frente, fazendo o possível e o impossível para levar uma educação de qualidade. Vocês ensinaram muito, mas com certeza aprenderam muito mais. Queridas crianças, o dia de hoje é marcante para vocês, não somente porque vocês estão concluindo uma etapa escolar da vida de vocês, mas a partir de hoje, vocês vão trilhar novos caminhos, vocês vão trilhar uma nova jornada. Eu sei que vocês estão ansiosos pela volta às aulas presenciais, para rever os amigos, fazer novos amigos e conhecer a nova escola. Eu desejo para vocês muita força, muita coragem e muita dedicação. Estudem, mas estudem muito, porque o sucesso de vocês depende dos estudos. O sucesso de vocês depende de uma boa formação. Um grande abraço a todos vocês. Prosseguindo com a palavra, a diretora Marisa. Mais um ano chega ao fim. Não apenas mais um ano letivo, mas um período extremamente turbulento pelo qual passa o planeta Terra. São tempos extremamente difíceis para a educação também. Ainda assim, queridos formandos, vocês chegaram lá. Vocês venceram, vocês, seus professores e familiares, venceram juntos. E parabéns vai para todos. Hoje vocês estão aqui, é porque não desistiram. Vocês perseveraram e agora é o momento de celebrar mais esta vitória, que ficará marcada para sempre em suas vidas e na de todos aqui presentes. Em 2022 virão novos desafios e temos a certeza de que estão preparados para o que vier pela frente. Parabéns, formandos! Mais uma etapa vencida. Novos desafios virão, mas temos a certeza de que também irão superá-los. Em posse da fala, a vice-diretora Nancy. É com muito prazer e alegria que nós estamos aqui hoje para homenagear os alunos dos quintos anos, da professora Joana, da professora Irani, da Escola Municipal Marília de Dirceu, e concluir mais essa etapa. Uma etapa importantíssima, do Fundamental 1, que foi assim, mediante a pandemia, nós ficamos assim praticamente 2 anos, né, trabalhando à distância, mas vocês venceram. Então, parabenizar aos alunos, aos pais e responsáveis por mais essa etapa vencida. Seguindo com a palavra, a orientadora Prani. A vocês, alunos, que hoje se despedem do Ensino Fundamental 1, temos alegria em saber que, mesmo em tempos difíceis, contribuímos junto às famílias com a educação de vocês. Vocês se desenvolveram de forma autônoma e com maior responsabilidade diante dos desafios que foi apresentado nesses últimos anos. Vocês estão se preparando para exercer um papel importante, com um olhar de cidadão responsável, zelando pelo meio ambiente, pela diversidade e o respeito. Sejam obedientes aos seus pais e nunca deixem de sonhar e acreditar. Em resposta aos alunos, com a palavra, a professora Irani. Queridos alunos,
Neste ano de 2021, tudo que fizemos ou construímos juntos foi com a certeza do sucesso de vocês. Caminhamos lado a lado na busca de conhecimentos. Cada pessoa que passa em nossa vida é única. Sempre deixa um pouco de si e leva um pouco de nós. Mais uma etapa está sendo concluída em suas vidas. O ano termina. Tenha a grata satisfação de ter feito parte dessa etapa de suas vidas. Vocês foram e sempre serão muito importantes para mim. Valeu a convivência com vocês durante este ano. Desejo a vocês tudo de melhor. Muito sucesso pela vida toda. Brilhem muito. Um beijo no coração de vocês. Também aos alunos, com a palavra a professora Joana. Boa noite, pais, crianças e colegas. O que eu quero falar para vocês é que não termina aqui. Cada dia, cada momento da vida de vocês pode ser um aprendizado. Aproveitem tudo que vocês puderem para acrescentar o que vocês já conseguiram durante esse momento difícil. Continue, não desista. Em agradecimento e para concluir, com a palavra a diretora Marisa. Olha, eu quero agradecer a vocês, né, pela presença, né, e desejar um Feliz Natal, um ano novo repleto de saúde, de paz, amor, felicidades e vitórias em suas vidas e na de todos os seus familiares e amigos.